É isso aí, já estamos de volta para o segundo tempo, a rodada. É isso aí, a produção vai corrigir no segundo tempo, não é a produção, é o segundo jogo. É o segundo jogo do Campeonato Amador, segundo jogo desta rodada. De um lado, a equipe do Lote, do outro lado, o Peg Pag. A equipe do Lote vai para o campo, já passa a escalação. A equipe do Lote enfrentando aí a equipe do Peg Pag. O jogão de futebol aqui no estádio da Espocana, Campeonato Amador 2015. Apita o árbitro, tá valendo, bola em jogo. A equipe do Lote sai pro jogo, a equipe do Lote que vai a campo com o Adílio número 1, Marcelo número 2. O Bimba é o número 4, número 5, China, número 16, Rogério, 19, Eldera, o número 8 é o Ricardo, William, número 13, Lucas, número 15, Beto é o número 7 e o Zica, número 9. Essa é a equipe aí em campo da equipe do Lote. Lembrando que os reserva da equipe do Lote: Alex, número 6, Ider, 22, Paulo, número 3, Renan, número 18, William Tarta, número 11, Renan, número 21, e Wallace, número 14. Ezequias também era o número 20. Essa é a equipe do Lote em campo aí. Lembrando, o técnico Jefferson da equipe do Lote. Aí, do outro lado, a equipe do Peg Pag com do Blake, número 7, Robin, número 10, Luan, número 6, Kaique, número 5, João, número 1, Melínio, ali faz a, vai para cima a equipe do Peg Pag, chega tirando a bola dali, a equipe do Lote. Aí seguindo aqui a escala, Milênio, 17, Lucas Michel, número 9, Fernando, número 8, e a equipe do Lote vai para cima já. Mudando a sequência aqui, já terminando a escalação. Fernando, número 8, Bahia, número 4, Paulinho, número 2, Marcelo, número 3, Baiano, é o número 19, Erisson, 14, e o 93, Lucas, na equipe do Peg Pag. Aí trabalha a bola. O Peg Pag, aí no bate-rebate, é um jogão de bola, né, Ademir? Lote e o Peg Pag. É, são duas equipes boas, né? Bem preparadas as duas equipes. Esse jogo tá cheirando 0-0 nisso daí, ou 1-1, é. Aí já trabalha a bola a equipe do Peg Pag. Joga na frente, busca jogo ali. O do Blake. A bola foi tocada, vai saindo lá do outro lado. Aí vai pro jogo. Toca a bola lá do outro lado. O Luan. Aí vai tocando bola a equipe do Peg Pag. Aí o do Blake. Tenta vir pro jogo. A recuperação. Aí o Zica. É um. Aí a falta feia. A marcação ali do pessoal do Peg Pag. Já fazendo a falta feia ali, né, Demir? É, foi falta mesmo. E mereceu o cartão amarelo ali. Foi uma falta muito violenta em cima dele. De termos de quebrar até o pé dele, dos jogadores. Hoje um confronto de atacantes, hein, de artilheiros. De um lado o Zica, do outro lado o Lucas Michel. Vai para a cobrança da falta. O William, para a equipe do Lote, aguardando a autorização do árbitro, faz a cobrança. Ali para dentro, saiu o Lucas, só observou, ela passou e saiu. Tiro de meta para a equipe do Peg Pag fazer a reposição de bola em jogo.
Vem para a cobrança. A bola passou. Aí domina o do Blake. Tenta colocar a bola na frente. Tentou chegar ao China. Não consegue. Vai ficando do lado de cá. Com o camisa 16. O Rogério tentou dominar. Aí lá do outro lado o Luan. A bola é colocada na frente, tenta chegar o dublê, chega o China, chega dominando. Vai ficando com a falta a equipe do Peg-Pag. Vamos lembrando aí do trio de arbitragem. A bola vai ser colocada. Dentro da grande área. Vai para a cobrança, faz a cobrança longe do gol. Ela saiu fora. Aí longe do gol na cobrança de falta do Peg-Pag. Trio de arbitragem. Marcelo, Rafael e Montovani. Vai para a cobrança, para a reposição de bola. Tá parado o jogo. Faz a reposição ali pelo meio, chega ali. O camisa 19, o Dera. Chega na marcação, acaba sofrendo a falta. O lateral, camisa número 5 da equipe do Peg-Pag, o Kaique. Já se levantou, já está valendo o jogo. Aí o camisa número 2, o Paulinho. Aí toca a bola a equipe do Peg-Pag. Aí vem para o jogo, tenta sair jogando na frente, colocou a bola em velocidade, aparece a marcação, sai tocando, toca ali atrás, aí o zagueirão chega, mandando a bola para frente. Aí vem para cima ali, o Zica, ela vai sendo tocada, toca ali atrás, toca com camisa número 4, o Bahia. Lá do outro lado, vai disputando bola. Tenta vir para cima. Camisa. Toca a bola do lado de cá, toca com camisa número 4, Bahia. Encostou, pediu ali. Camisa 8, Fernando. A bola é colocada lá do outro lado com o Luan. Volta. Aí a bola é colocada na frente, mas muito forte. Ela vai saindo. É arremesso. Aí no bate-rebate vai ficando ali. Tenta chegar a equipe do Peg-Pag. Aí na marcação, sai forte, firme a marcação do Lote, tenta partir em velocidade, aí chega na bola Lucas Michel, ele para na jogada, o Zica foi para a bola, dominou, tá pedindo na frente, ele toca mais na frente, vai aparecer na marcação do Peg-Pag ali atrás. Aí chega na marcação, chega ali, o árbitro nada marcou, agora sim parou, demorou um pouquinho para marcar, Edmir. O árbitro teve dois erros, foi falta aqui atrás, ele não deu, e foi falta lá, quase que ele não dá de novo. Faz a reposição.
Aí o toque ali atrás. O Marcelo sai jogando. Bola já lá do outro lado. Aí domina o Luan. Coloca a bola na frente. Vai aparecer a marcação. Chega forte e firme na marcação ali. Aí vai ficando com o pegue-pague para a cobrança, para a reposição de bola em jogo. Primeiro tempo de partida nesta rodada do Campeonato Amador. Aí tem a cobrança, a equipe do pegue-pague. Faz a cobrança, joga ali para dentro, tenta chegar nela do lado de cá. E o toque de cabeça. O Derek tentou chegar. Lá do outro lado, tenta chegar a marcação. O Lucas, ele leva a marcação, leva ali para dentro, chega a marcação do lote e já tenta sair jogando. Sai jogando. Aí o Lucas. Ele tenta vir pro jogo. Aí o toque. Romina vem pro jogo. O China toca pelo meio. Vai ficando do lado de cá. Tenta vir pro jogo. A equipe do lote. A bola vai sobrando ali atrás. Tenta ir para o jogo, o camisa no 7. O Beto não consegue dominar. Fica com o pegue-pague, vai para a cobrança. O Paulinho, na sequência, ela sai de novo. Vai ficando com o arremesso do lado de cá. Aí faz a cobrança. Lado, do outro lado. Vai tocando bola, pega e pague. O cruzamento é feito, a bola resvala na marcação. Vai saindo, não chega o goleiro. Adílio cai para fazer a defesa, evitando o escanteio. Tá parado o jogo ali, dentro da grande área ali. Ali o atendimento ao goleiro do lote. Tá parado o jogo ali. Atendimento ao goleiro Adílio. Vai pra cobrança. Pra reposição de bola ali. Tá esperando, aguardando ali. Vai. Tá
recolocando as luvas ali. Faz a reposição, o Adílio sai jogando com camisa número 2, o Marcelo. Aí o toque. Aí vai ficando com camisa número 7. Vai o Beto para a cobrança. Ali, ele tentou jogar com o William. Aí fica na marcação, fica com camisa número 3 ali atrás. O Marcelo. Olha a colocada na frente. Aí tenta chegar ali o ataque. Com camisa número 20. Faz o cruzamento ali para dentro. O toque de cabeça do Lucas Michel. Não tocou do jeito que ele queria. Aí a bola vai ficando com o China. Aí ele sai jogando. Sai jogando lá do outro lado. Aí vem na marcação, ganha o Luan. Domina. Toca pelo meio, aparece a marcação, resvala, sobra ainda. Na batida de fora da área, espalma o goleiro, seu rebote. Aí sobrando, sobra ainda com o pegue-pague. Aí o camisa número 20. A bola é colocada lá na frente para ninguém. Totalmente para ninguém. Aí vai para a reposição de bola. Quem manda no jogo, Ademir? Pegue-pague ou Lote? Eu acho que o pegue-pague ele tá partindo mais para cima, tá, são duas equipes boas, mas o pegue-pague tá mais atacando melhor. A bola é colocada na frente, tenta chegar ali o Zica, ele não consegue chegar, chega a marcação, chega primeiro, chega tocando. Faz a cobrança, tenta jogar com o Zica. Aí ele volta ali no camisa número 8, o Ricardo. A bola foi tocada, vai saindo. Aí vai ficando com o arremesso lateral. Uma falta anotada para a equipe do Lote, vai fazer a reposição na cobrança de falta. O árbitro anotou, bola pro Lote, vai para a cobrança o William. Aguardando a autorização do árbitro. Autorizado já foi, faz a cobrança, toca na barreira, sobra com o William ainda. Aí ele faz o cruzamento, ali para dentro, sobe a defesa na conclusão, chega ali o Dera. Ele bateu, ela subiu demais, vai saindo, passa sobre o gol do Lucas. É tiro de meta para a equipe do pegue-pague. Vai fazer a reposição, Lucas. O toque. Aí tenta colocar a bola na frente, aparece a marcação. Aí fica com o China. Ele parte para cima da marcação. Ganhou o toque. Ainda China. Vai trabalhando. Parte para cima. Vai dominando. Aí segurando ali. Aparece a marcação. Aí no bate, rebate, acaba sobrando com o China, que toca pelo meio. Toca com o William. O William domina. Chega do lado de cá. Chega e domina. O camisa número 7, o Beto. Aí ele coloca a bola na frente. Para ninguém. Aí, na conclusão, aí tenta jogar rápido para o ataque a equipe do pegue-pague. A bola vai saindo.
Aí vai sendo anotado o escanteio. Escanteio para a equipe do PEG-PAG fazer a cobrança. Vamos chegando, né? 20 minutos desse primeiro tempo. De PEG-PAG 0. Lote também 0. Lote 0, PEG-PAG também 0. Vai para a cobrança, autorizado, faz a cobrança ali para dentro, toque de cabeça, ela vai saindo ali no bico da área, tenta ganhar ali, o Robin, a bola é tocada, vem para o jogo o Lote, tenta sair para o jogo na recuperação, o PEG-PAG, ali o do Blake, a bola é colocada na frente, tenta chegar ali a marcação do Lote. O jogo está pegado, está disputado. De um lado o Lote, do outro lado a equipe do PEG-PAG. A bola é colocada na frente. Aparece a Lauzica. Ele domina, tenta partir para cima, chega a marcação. Temos aí um duelo de artilheiros aí, de habilidade aí. De um lado o Zica, do outro lado o Lucas Michel. Quem é que está aparecendo mais? Até agora o que eu tô vendo que tá aparecendo mais é o Lucas Michel, né? Que ele já deu três entradas dentro do gol. Agora o Zica já foi menos, né? Faz a cobrança. Aí o toque, chega a marcação, chega tocando, ela vai saindo. Aí faz a cobrança, saiu, domina, tenta vir para o jogo, aí domina o Zica, tenta partir para cima da marcação, ali atrás, vai na pressão o Zica, vai tentando se segurar ali o Robin, aí acaba recebendo a falta. Autorizado, faz a cobrança, joga ali na frente, falhou. O China, a bola vai sobrando, parte para cima do ataque, leva, tenta levar aí, o jogador driblou, houve a falta ali, Ademir? Essa daí ele ganhou o árbitro no grito. O árbitro marcou, falta para a equipe do PEG-PAG fazer a cobrança, a bola vai ser colocada dentro da grande área do Lote. Vai para a cobrança. Vai para a cobrança o do Blake. Autorizado, já foi. Faz a cobrança, joga ali para dentro. Vamos ver quem sobe. A bola muito alta. Tentou chegar o Kaique. Ele não consegue. A bola passa do lado de cá. Aí vai ficando com o tiro de meta a equipe do Lote. Vem para a cobrança. Aí o Beto. Beto domina. O Adílio. Joga o tiro de meta nos pés do Beto ali, que domina. Vai saindo para o jogo. É o China. No toque do William. Aí ele coloca a bola lá do outro lado, mas para ninguém ela vai saindo. É arremesso lateral para a equipe do PEG-PAG fazer a reposição de bola em jogo. Faz a cobrança, o Luan. Retorna, volta ali atrás. O toque do lado de cá, quem recebe é o camisa número 2. Paulinho. Aí a virada de jogo. Bola é colocada na frente, parte velocidade, faz o cruzamento. Olha lá, dominou dentro da grande área. Cai Adílio, faz a defesa, foi nos pés do atacante. Corajoso o goleiro, hein? Foi para fazer a defesa, faz a defesa. 0 a 0.
entre Pegue Pague e Lote. Grande defesa do goleiro ali, né? Foi grande defesa do goleiro e foi uma marcação e tanto do time do Lote. Porque ele deveria, na hora que ele pegou a bola, se ele batisse, ele quis caminhar pro gol para tentar driblar. O goleirão saiu dos pés do atacante ali. Vai fazer a reposição. Faz a reposição, sai jogando lá do outro lado. Com o Marcelo. A bola é colocada na frente. Aí o Zica. Ele domina. Começa a aparecer o Zica, o futebol do Zica aí. Domina, volta ali atrás com o William. O William toca na bola. Toca com o Marcelo lá do outro lado. Domina. Aí vai para fazer o cruzamento. Tentou partir para cima. O camisa 15. O Lucas. Aí vai na pressão. Tenta tirar a bola dali. Aí o William. Já domina tocando. Toca com o Dera. Volta no William. Aí o bandeirinha. Levanta a bandeira. O árbitro confirma a saída de bola. É bola para o Pegue Pague. Faz a reposição na cobrança. Aí fica, ele fica com... Marcação do Pegue Pague, vem pro jogo, sai tocando. Aí o Robinho tentou colocar a bola ali. Aí domina o Kaique. Do lado de cá. Tenta dominar ali. Na chegada. O Paulinho... Aí domina o Kaique, coloca a bola com o Paulinho, ele faz o lançamento pro Lucas Michel. Ele, na hora que dominou, sofreu uma falta ali, diz o árbitro, na marcação do árbitro, falta para a equipe do Pegue Pague fazer a cobrança. Foi falta, Ademir? Foi falta sim, porque na hora que ele foi no Lucas Michel, já foi empurrando já ele. Aí vai para a cobrança. Dá falta ali, tá encostado ali para cobrança o camisa número 3. O Marcelo, o Zica. Vamos ver quem é que vai para cobrança. Vai para cobrança. Autorizado, já foi. Partiu o Zica para cobrança, toca na barreira. Aí vai chegando a marcação. Ali atrás chega o camisa 16. O Rogério chega tocando. A bola é do Pegue Pague. Ali atrás, Pegue Pague, camisa número 4. O Baiano. O Bahia, ali é o Bahia. O Baiano é o 19. Aí vem com o Luan, ele faz o cruzamento, a defesa chega tirando, ela vai saindo lá do outro lado, é mais um lateral, mais um arremesso para a equipe do Pegue Pague fazer a cobrança. Vai para a cobrança o Luan. Está aí o Robin, joga com o Luan de novo. Tenta trabalhar a bola, volta ali atrás com o Bahia. Aí ele toca. A bola é colocada na frente. Tenta chegar ali. A marcação acaba deixando nos pés ali do atacante do Pegue Pague, que não conseguiu dominar, mas houve o toque. Aí vai ficando com o arremesso. Ali o toque do Fernando. Aí o Kaique, ele joga pelo meio com o Robin. Aí chega a marcação do Dera, tenta dominar e sofre a falta. Falta para a equipe do Lote fazer a cobrança. Vai para a cobrança o Lote. Ali o China. Faz a cobrança, joga lá do outro lado.
Aí vem pra bola. O toque ali atrás da zaga do Bimba. Chega tocando, aí fica com o Peg Pag. Entra o jogo. Tenta chegar ali a marcação. A bola é colocada do lado de cá. Vamos ver se chega. Chegou o Paulinho. Parou, dominou. Aí chega o Adílio para fazer a defesa. Chega a zaga ali, quase atrapalhando o Adílio. Aí o China tira dali. Aí sai jogando o William. Coloca a bola na frente pro Zica. Ele não domina. Aí o Bahia dominou e já tocou. Tocou do outro lado. Toca com o Luan. Aí ele tocou com o Fernando. Aí fazendo a triangulação de toque de bola a equipe do Peg Pag. Aí a bola é tirada dali. Sobra com o Fernando. Fernando toca, toca do lado de cá com o Bahia. Aí ele domina. Aí o Kaique. Pediu bola. Recebeu o Robin. E aí parte para a bola o camisa número 8, o Ricardo. Ele deu um drible, até nele mesmo, né, Demi? Porque ele tentou jogar ali, a bola acabou saindo. É, ele confiou que ele ia pegar a bola acabou enganando ele. Aí na sequência é marcado a falta. Aí o do Blake deixa pro Kaique que faz a cobrança, joga lá do outro lado, joga com o Luan. Aí o Fernando, ele coloca a bola na frente. Tenta chegar ali o Lucas Michel. Chega o China. Domina. Aí dominando o China, sofre a falta. Falta para a equipe do Lote fazer a cobrança. Um jogo de bola aqui no estádio da Espocana. Mas o jogo da rodada do Campeonato Amador. Aí o China faz a cobrança, toca ali na marcação. Mas ali eu acho que haveria... Tinha que ter uma média de distância ali, né, Ademir? É, na hora de bater, quando o árbitro pede para bater a falta, tem que ter um espaço de 9 metros, mais ou menos. Eles não deu nem 5 metros, tem que levar cartão amarelo. E ali, recebeu o cartão amarelo. Aí, cartão amarelo. Pro, se não me engano, se é um dos dois jogadores ali. O Robin tá ali conversando com o árbitro. Foi levantado cartão amarelo para o jogador do Peg Pag. E aí tem a cobrança ali atrás. Vai para a cobrança o Bimba. Autorizado, faz a cobrança, joga ali para frente. Tenta chegar o ataque. Aí vem para a bola o China. Aí o Ricardo... Ele tenta dominar, tenta partir para cima. Ali, do lado de cá. O camisa 16 tenta dominar. O Rogério. Aí, recupera o Peg Pag, toca a bola na frente. Tenta chegar, tá impedido. Tá impedido o Zica. O Zica não. O Lucas Michel. É que a aparência dos dois é igual. Se olhar daqui de cima. Você tá vendo um atacante, tá vendo o mesmo atacante, né? Em termos de aparência. Lucas Michel impedido aí, vai cobrar um impedimento. O Bimba coloca a bola na frente. Chega a marcação. Ali chega o China. O China que ali é como um xerife ali na equipe do Lote, né, Demir? O China pega bem no meio de campo ali, que ele domina o meio de campo do Lote ali. É um menino muito bom de bola. Aí tenta vir para o jogo a equipe do Lote. Vai dominando. Aí sai da marcação. Ali o Marcelo tocando, tocava. Aí o China novamente vai tocando. Aí o Dera. Tenta ir para o jogo. O árbitro nada marcou. Tá valendo. Chega o China na marcação. Ele toca. A bola acaba ficando com o Peg Pag. Agora está marcada a falta. Falta para a equipe do Peg Pag fazer a cobrança e a reposição de bola em jogo. Vamos chegando a 35 minutos deste primeiro tempo de partida entre Peg Pag 0, Lote 0, Lote 0, Peg Pag também 0. Aí vai para a cobrança da falta
O Robin. Autorizado, já foi. Vai pra cobrança. Faz a cobrança, joga ali pra dentro, direto. Cata o goleiro, tranquilo ali. Na primeira ele amorteceu, na segunda ele cata firme e já vai fazendo a reposição de bola em jogo. Ele jogou na frente, em velocidade, partiu o Zica. Vai tentar chegar, olha lá, quase, quase chegando o Zica ali. Saiu o Lucas para fazer a defesa e dá tranquilidade para o Pegue-Pague ali atrás. Por pouco, quase, quase o Zica chegando e aproveitando ali, né, Demir? É, o Zica ali se largar, ele entre dois ali é meio perigoso, mas só que o Lucas Michel ali tá mais mostrando perigo ali do que ele ali atrás. Zero pro lote, zero também pro PegPag, zero pro PegPag, zero também pro lote. Vamos lembrar do nosso apoio. O Arce H Mais fica na Rua Brasília, 584, ponto de encontro dos amigos serranenses. Sempre batendo aquele super papo, tomando aquela cerveja gelada. Secretaria de Esporte e Lazer de Serrana, vamos lembrar do Jabá e do Léo, dando aquela super força para a nossa transmissão. BW Esportes, organizador do evento, Federação Paulista de Futebol, Liga Desportiva Serranense, frente aí o Jabá, dando aquela super força para a nossa transmissão. Quadra de esporte do Serginho, do nosso amigo Marcos, e Royal Urban Styler também nos apoiando no nosso trabalho, nossas transmissões. E lembrando que você pode assistir novamente todos os lances da partida nas lentes do canal ESV-TV, no YouTube, pela internet. Vem do lado de cá, vem o China, chegou, dominou. Sai da marcação, sai tranquilo. Joga a bola na frente. Ele busca jogar com o Zica. Aí chega ali o do Blake. Chega ali o China. Forte e firme na marcação. Mostra que tem raça, tem qualidade. Coloca a bola na frente para o Zica. Ele parte para a bola. A bola por último foi tocada. Vamos ver para quem vai dar a bola. O árbitro apita a bola para a equipe do Pegue-Pague fazer a cobrança. É arremesso lateral. Faz a cobrança, aí o Kaique domina. Aparece o ataque, quase, quase o dela dominando ali. Aí sai pro jogo. Fernando sai tocando lá do outro lado com o Luan. A bola é colocada na frente. É, cada um tem um ponto de vista, né, Demir? Mas eu acho que momentâneo o Zica é bem melhor na partida. Tá dando muito mais trabalho. Você vê que duas oportunidades já quase chegando lá em bobeira da zaga. Então você vê que não pode dar bobeira que ele tá ali e parte em velocidade. Aí o William coloca a bola na frente, vai tentar chegar o Zico. Chega o Lucas, faz a defesa. A bola é colocada, a China subiu. Aí o toque, vai tocando bola. Aí recebe, aí ele prepara, joga do lado de cá, faz o cruzamento. Chega a zaga, chega tocando o Bimba. Aí na hora da saída de bola, o Beto acabou não conseguindo tocar do jeito que queria. Ela acaba ficando na marcação da falta. O juiz marcou falta para a equipe do lote fazer a reposição de bola em jogo. Aí o China faz a cobrança, não tá valendo nada. Não tá valendo nada, mandou voltar ali atrás. Vai pra cobrança. O Bimba. Autorizado, já foi. Faz a cobrança, joga lá na frente. Vamos ver quem sobe. Vai sobrando com o Lucas, o goleiro. E tranquilo faz a defesa. E já sai pro jogo. Faz a reposição, joga lá na frente. Praticamente um lançamento feito pro Lucas Michel. Para fazer o gol, ele faz o drible para cima do goleiro. Na hora de concluir, ela toca na trave, vai saindo. Tiro de meta para a equipe do lote. Odemir, quase, quase chegando lá. A equipe do Pegue-Pague no tiro de meta aí. Na bola colocada do goleiro Lucas pro Lucas Michel.
O que eu disse para você é que o Lucas Michel tá causando mais problema ali do que o Zica que atrai. O Lucas Michel, se dá uma bobeira ali, ele guarda o dele logo ali. Aí o toque. Aí o dela, tocou. Tenta para dominar ali o Zica, não consegue. Para o jogo. Tá parado o jogo. A bola é tocada, para, o árbitro para. E aí não tem conversa mais. Final de primeiro tempo. Últimos comentários para este primeiro tempo, Demir. O Peg-Pag e o Lote, eles estão, as duas equipes, jogando bem, estão correndo muito para tentar fazer o gol. Então as duas defesas batendo bem atrás, controlando bem os ataques um do outro. Eu acho que esse jogo, é como eu disse para vocês, vai ser jogo de 1-1 ou 0-0. E a gente volta na sequência, né? Porque um intervalinho, um pequeno intervalo, a gente volta para o segundo tempo. Esse VTV, programação exclusiva para você.